bem com vocês aí? Pessoal, no vídeo de hoje que eu vou ensinar pra vocês, mostrar pra vocês, na verdade, como é que eu preparo a ração aqui, tá bom? A ração de engorda, de crescimento, também dos pintinhos, tá bom? E já vou responder umas perguntas também que foram no outro vídeo, né? Que eu postei dos pintinhos quando chegaram. E aí tem algumas perguntas aqui que eu vou responder, tá certo? Eu vou fazer tudo nesse vídeo aqui, pessoal. Primeira parte que eu faço aqui é eu triturar o milho, né? A gente compra o milho em grão assim, ó, pra sair mais barato, né? E aí a gente vai triturar aqui, pessoal. Tem essa forrageira, mas se for pra pessoa fazer, compensa também comprar o milho, né? Comprar já o xerém pronto. Deixa eu mostrar pra vocês aqui a peneira que a gente passa ela. Essa daqui. Nesse vídeo aqui também eu vou mostrar a vantagem pra vocês, porque é mais vantagem a gente fazer a ração em casa do que a gente comprar ela pronta. Ó, deixa eu mostrar a peneira aqui pra vocês verem. Ó, pessoal, a peneira que eu uso é essa daqui, ó. Tá vendo? Ela é um furinho não tão grande, né? Aí sai um fubazinho bem fininho. Daqui a pouco eu mostro pra vocês depois de pronto. Então, primeira parte aqui, eu vou passar esse milho aqui e fazer xerém já com esse saco de mistura aqui, os dois sacos, né? Pessoal, agora eu já triturei todo o milho lá, ó. Eu coloquei aqui já. E a gente tritura ele bem fininho desse jeito aqui, ó. Olha pra vocês verem, ó. Fica bem fininho, né? Desse jeito aqui que a gente usa pra ração. E aí, pessoal, a gente vai usar só três ingredientes aqui, né? A gente usa o milho, que é esse aqui triturado, o xerém que a gente faz. A soja também, né? Ela já vem assim, já refinada, né? Já triturada aqui também. E o núcleo, pessoal. Aí o núcleo vai depender, né? Por isso eu vou passar aqui a ração do jeito que eu uso pra vocês, mas aí vai variar, depende muito do núcleo que vocês vão conseguir achar aí. Ó, pessoal, esse núcleo que eu tenho aqui, ele tem dois tipos, né? V1, primeiro, que é pra cria e recria, né? Então é pra inicial e acrescimento, e tem um separado que vem pra engorda, pessoal, tá? Aí depende também, ele varia a porcentagem aqui. Se eu for usar ele pra cria, né, que é o de crescimento, a inicial, eu vou usar ele a 3%. Se eu for usar de crescimento, eu vou usar ele a 4%, pessoal, tá? E também tem o de engorda, que eu uso a 4% também. Aí ele vem um saco que é pra cria e recria, e tem um saco que é pra engorda, tá bom, pessoal? É o núcleo que é esse material aqui, ó. Aqui tá as vitaminas, né? Pra complementar a ração aqui, né? O milho e a soja. Tá certo, pessoal? Agora eu vou passar aqui as porcentagens aqui que eu uso pra vocês. Ó, pessoal, aqui na fase inicial, né? A primeira ração que eu faço, eu uso ele... 64 kg de milho, pessoal. Vou usar também 33 de soja e os 3 kg aqui do concentrado, tá? O núcleo, pessoal. Para fazer a ração de crescimento, eu vou usar 68 de milho, vou usar também 28 aqui de soja, pessoal, né? E vou usar 4 aqui do núcleo, pessoal, tá? E agora essa que eu vou fazer hoje é a de engorda, é a que eu tô dando para ele já. Daqui a pouco eu vou mostrar para vocês lá os franguinhos e eu tô dando para ele já a ração de engorda, tá? E a ração de engorda eu estou usando 76 de milho, né? Do xerém aqui. Estou usando 20 aqui da soja e 4 do núcleo, pessoal. Tá certo? Aí eu vou fazer aqui para vocês agora. Não está pesado aqui ainda. Eu não vou usar essa quantidade de soja, né? Aqui dá para fazer muito. Tá um saco inteiro. Dá para fazer muitas vezes aqui. E o milho eu vou pesar a quantidade certa. Esse que eu passei para vocês é para fazer 100 quilos, pessoal. Vocês podem dividir, fazer a metade, né? Ou fracionar e fazer menos também, né? Aí vai depender, tá? Mas eu vou fazer aqui, hoje eu vou fazer 50 quilos, tá? Então eu vou dividir ali, pesar e fracionar direitinho. Tem que ser pesado, pessoal. Tudo pesado direitinho pra não dar errado, né? Tem que estar certinho nas porcentagens aí, tá certo? Então bora lá. Ó, pessoal, agora eu já pesei tudo aqui, ó. Tá tudo separado, o núcleo tá aqui, ó, na vasilha. E aí, pessoal, eu tinha que falar uma coisa pra vocês também. Que essa aqui é a ração pra frango de corte, né? Então a gente não usa cálcio, essas coisas não. Na ração de postura a gente já usa cálcio, né? Tá bom? Vocês podem me perguntar aí. Eu uso só esses ingredientes aqui, pessoal. E o resultado deu certo, né? Então, tá bom. Tá bom? E aí agora, eu já coloquei a soja aqui. A gente tem que escolher um lugar assim que tem cimento, né? Cimentado aqui pra gente misturar. Tá bom, pessoal? Mais fácil. Pra não desperdiçar também. Eu já varri aqui, limpei pra misturar a ração, ó. Aí eu coloquei a soja aqui. Como eu falei pra vocês que eu tô fazendo só 50 quilos, né? Então tem 10 aqui de soja. E aqui tem 38 de xerém, tá, pessoal? Eu vou colocar ele aqui por cima agora. Vou
Vou pegar um pouquinho aqui também, ó. E vou colocar aqui no... Pra misturar no núcleo aqui, pra ficar mais quantidade, pra me jogar aqui por cima depois. Pra ficar mais misturado, né? Fica melhor pra me misturar também. Agora aqui, ó, igual fazer massa de... pra construir casa, né? Só que sem água. É, só não tem água. Deixa eu tirar aqui mais um pouco, porque ficou demais. Agora aqui eu vou misturar os dois, ó. E aí fica mais fácil, né? Pronto, é só mesmo pra facilitar aqui, ó. Pra distribuir ele, né? Ó, agora eu já espalhei aqui por cima. E agora é com a enxadinha. Tem essa aqui do cabo maior que vocês já viram, ó. Mas é boazinha pra misturar. E aí a gente vai misturar ela aqui várias vezes, né? A gente vai puxar igual faz traça massa mesmo, né? De cimento, pessoal. Então a gente vai puxando ela para um lado aqui, misturando, depois vai puxar para o outro. Aqui umas 4 vezes, pelo menos assim, para misturar bem misturado, né? Agora eu tô aí sacando aqui ele, né? E vou levar lá pra baixo, colocando o saco, já tá tudo prontinho. Aí eu vou levar e colocar no balde lá, que lá já fica perto pra me dar pra eles. E aí, lá eu já respondo pra vocês aquelas perguntas que eu falei que tinha no outro vídeo. Já vou aproveitar e responder. E mais uma coisa também, eu falei pra vocês aí que eu ia falar por que que é mais vantagem a gente mesmo fazer a ração em casa, né? É, tem duas coisas que é o principal. Primeiro, você vai baratear o custo, né? É, a empresa, quando ela faz a ração, ela vai colocar o lucro em cima para ela ganhar o dinheiro dela, é claro, né? Então, você já vai tirar uma parte, pelo menos, desse custo aí, né? A gente vai conseguir reduzir o valor da ração com isso, tá bom? É, outra coisa também, a empresa, vocês podem olhar lá no rótulo da ração pronta, tem algumas coisas que eles substituem. Quando tá mais caro uma coisa, eles vão e trocam por outra, pelo menos uma parte. Então, isso aí é um pouco prejudicial, às vezes, para as aves, né? É, você tá dando uma ração, ela tá acostumada com aquela ração. Se você trocar ou algum ingrediente tiver trocado da próxima vez, então elas vão alterar um pouquinho, principalmente galinha de postura. Então é melhor você mesmo fazer sua ração. Se tiver a opção de fazer, é melhor, tá bom? Vou colocar aqui, vou levar lá pra baixo e mostro os franguinhos pra vocês lá também, tá? E respondo aquelas perguntas. Bom, pessoal, vou fazer aqui um pegador também, para me pegar a ração ali. Vou fazer com esse baldinho aqui, ó, outro que eu tinha já quebrou. E aí eu vou fazer aqui com esse aqui agora. É um baldinho de que boa, daqueles grandes. Vocês podem fazer mais pequeno também se quiser. É só a gente fazer um corte aqui, deixar um pedaço. E aí a gente corta aqui assim. E daqui para cá a gente vai cortando aqui até sumir aqui, ó. Dos dois lados, né? Vou fazer aqui para vocês verem como é que fica. Pode ser com tesoura, com estilete, né? Vou usar um estilete aqui. Olha, pessoal, é desse jeito aqui, ó. Só que agora eu vou fazer aqui o acabamento e ficar certinho. Eu já cortei, aí tem que tirar a pontinha aqui pra pegar a ração mais certa. Aí, ó, se vocês quiserem fazer melhor, dá pra fazer, né? Mais acabadinho, mas aqui já tá pronto. Tava com água, que eu pedi pra mãe lavar pra mim, e aí tava ali tampado. Aí acabou que ficou cheio de água dentro, né? Não secou. Eu vou secar ele lá pra mim usar aqui, tá bom? Agora primeiro, né, pessoal? Tirou o rango. Pô, pessoal, esse comedouro grandão assim é bom que facilita também, ó. Que a gente pode encher ele aqui, né? E aí demora pra acabar. Então a gente não tem que estar vindo aqui toda hora colocar ração, né? Facilita demais isso aqui, ó. O manejo, né? Pessoal, o cara vai aproveitar e mostrar pra vocês aqui os pintinhos um pouquinho. Olha lá, calma. Aqui tem uma brechinha aqui que dá pra olhar eles. Aí, tá tudo aí comendo. Eu coloquei esse cano aí por enquanto pra eles se acostumar, mas eles só vão comer nele quando ele estiver maior. Por enquanto tem um comedouro lá e tem as caixinhas pra eles ir comendo dentro, ó. E aqui tá os outros, ó. Olha lá. Aí esses aqui, calma que já tá cuidando, pessoal. Ontem mesmo eu já ensinei pra ele aí como é que é pra tirar os bebedouros. Nos primeiros dias eu tava tendo mais cuidado, né, com eles aí. E aí agora calma já tá cuidando.
Eu mostrei pra ele como é que colocava água pra tirar daí e tudo, né? Ajeitar tudo direitinho, ele tá fazendo isso aí. Agora eu vou colocar pros outros ali também. Ó, pessoal, agora eu tô aqui dando comida dos outros frangos, né? Aí tem uns aqui misturados dos pés duros também. E ainda tem aqui 14. Só que assim, nós deixamos as fêmeas aqui, né? Pra botar. A Calma tá pegando umas pra colocar na rifa também. E aí hoje nós vamos tirar mais 3 aqui. Então vai ficar 12, 11 ainda, né? Vão ficar aqui, tá bom? Mas aí 7 é as fêmeas, nós já vamos deixar pra postura aqui. Porque as outras peduras não estão... Tem bem pouquinho agora pra botar, né? Então nós vamos deixar 11 aí pra postura. Tá bom, pessoal? E aí os frangos nós estamos tirando tudo. Só vou deixar acho que um pra galo aqui também. Dessa primeira remessa. E tem aqueles outros lá que vocês viram que nós temos comida primeiro. Aí, Dona Dalva, que ela é de Vitória da Conquista, ela tinha perguntado os frangos. Então tá aqui, Dona Dalva. Ela comprou 3, pessoal, aquele dia, né? Meu irmão levou. E agora ela vai comprar mais um de novo. Aí, os frangão estão aqui, ó. Olha só, pessoal. Tem um som pesado até umas horas, viu? Deixa eu pegar aqui. O jeito. Olha só o tamanho desse frango, pessoal. Fica graúdo mesmo, né? E tem umas franguinhas que é um pouco menor, ó. Aí, ó. Aí nós vamos deixar elas para postura para testar aqui também, né? Que elas também botam também. Aí nós vamos deixar algumas. Olha só aí. Ó, agora eu vou responder umas perguntas aqui, porque sempre tem nos comentários, né? E talvez seja dúvida de mais alguém. Eu respondi lá, mas eu vou aproveitar e responder aqui também. Essa aqui foi Jamile Dias que perguntou, ela fez algumas perguntas aqui. O tamanho do sítio, ela perguntou, aqui tem 5,4 hectares, né? Só que a gente só usa um pedaço cá de cima, que tá cercado, já que a gente fica, né? Mais ou menos 1 hectare, né? A outra parte de baixo, a gente não tá nem cercado ainda. Tá, pessoal? Tem aqui também, se é perto de Vitória da Conquista. E aqui é pertinho, fica a 80 e poucos quilômetros de lá. Bem pertinho, meu irmão trabalha lá em Conquista. Também aqui, quanto custou os pintinhos GLC e o pescoço pelado, né? O GLC custaram R$7,00. A gente comprou 100, ficou 700, tá? E também, os pescoços pelados foi R$3,50. Como foi 110, ficou R$385,00, tá certo? Aqui também tem uma pergunta relacionada, que foi Michel Tobias que perguntou. Onde eu comprei a GLC, né? Eu comprei na Ave Pluma, e aí foi de um representante, né? Ele veio trazer para nós aqui em Vitória da Conquista, ele vem entregar sempre aí, então nós fomos buscar lá, tá bom? José Vinícius também perguntou se tem o fornecedor aqui da Ave Fran para nós, né? É Ave Pluma agora, né? E aí, não tem na minha cidade, como eu falei, ele trabalha aqui nessa região, né? Para nós, então ele vem entregar aqui em Vitória da Conquista, nós fomos buscar lá, tá? Tem uma pergunta aqui de Adriele Linhares também. Ela perguntou onde eu moro, né? Tem muita gente que pergunta sempre aí. De vez em quando eu tô respondendo nos comentários. Então, pessoal, eu moro em Cândido Salles. É no sudoeste da Bahia. Eu moro em Povoado, né? Então, mais afastado um pouco da cidade. Fica 24 quilômetros de lá. Mas sempre a gente tá indo, né? Tá bom, pessoal? Eu acho que as perguntas foram essas, né? Eu tinha anotado aqui também que Dona Dalva tinha perguntado dos frangos. Então, eu já falei no começo aí. Então, aí os franguinhos, ó. Tá certo? É isso aí, pessoal. Qualquer dúvida que vocês tiverem, pode deixar nos comentários aí que eu vou responder. Quem não for inscrito no canal ainda, se inscreva aí, deixa seu like também. Se puder compartilhar, também dá uma força aí, tá bom? Até o próximo vídeo, se Deus quiser, e fiquem todos com Deus.